Uma pesquisa da UERJ aponta que o extrato do caroço do açaí pode ser utilizado no tratamento contra transtornos de ansiedade. As investigações começaram em 2014 e foram desenvolvidas pelo grupo de pesquisa do Laboratório de Farmacologia Cardiovascular e Plantas Medicinais do Instituto de Biologia Roberto Alcântara Gomes, o IBRAG. A pesquisa da UERJ é pioneira a utilizar o caroço do açaí, que geralmente é descartado. Em 2019, a Organização Mundial da Saúde apontou a ansiedade como um dos maiores problemas de saúde mental da atualidade, atingindo 300 milhões de pessoas no mundo. No programa de hoje, vamos saber um pouco mais sobre o estudo que pode ajudar no tratamento desse transtorno. Eu converso hoje com as professoras Graziele Freitas de Bem e Cristiane Aguiar da Costa. As duas são pesquisadoras do Departamento de Farmacologia e Psicobiologia da UERJ. Sejam muito bem-vindas, obrigada pela presença aqui no Ciência e Existência. Queria começar, Graziele, queria que você me falasse, como eu falei um pouquinho ali no, na abertura do programa, o caroço costuma ser descartado, né? E a maioria das pesquisas se concentra na polpa. O que que fez vocês se atraírem pelo caroço? Alguma propriedade especial dele? Conta pra gente, por favor. O nosso grupo já trabalhava com plantas medicinais, né? O professor Roberto Soares Moura, que é o nosso querido professor emérito, ele deu início a essa linha de pesquisa e fez então um estudo inicial para fazer a avaliação das diferentes partes do fruto, né? Então, um estudo com extrato aquoso, com extrato da polpa, da casca, do caroço, para avaliar qual dessas porções do fruto teria mais efeitos benéficos, né? E aí ele observou, então, através desse estudo, que o extrato do caroço do açaí, ele tem o maior conteúdo de polifenóis, que são os compostos químicos que promovem, né, os efeitos benéficos nesses estudos que nós temos realizado no grupo, e também identificou que ele tem o maior potencial vasodilatador. Então, a partir de observar que ele tem o maior conteúdo da substância que pode promover os efeitos benéficos, e no estudo in vitro, que ele também tinha um potencial maior de induzir a vasodilatação do que os outros extratos, a partir desse estudo, nós começamos a utilizar só o caroço do açaí para os diferentes estudos cardiometabólicos que nós realizamos, então, posteriormente, né? Então, foi a partir desse estudo inicial. Então, vocês acreditam que ele, além da questão da ansiedade, ele também teria outras aplicações farmacológicas? Porque eu dei uma pesquisada rápida e eu descobri que tem muita gente fazendo várias coisas com o caroço do açaí, mas são coisas do tipo carvão vegetal, tijolo, plástico biodegradável, até painel de MDF, né, que é aquele compensado, que a princípio é feito de madeira, sendo feito com o caroço. Mas não achei tantas referências nessa área farmacológica, assim. Você acha que ele tem potencial? Sim, inclusive é ótimo que outras aplicações sejam dadas, né, farmacológicas e outras, porque é a maior parte do fruto e ela é descartada e ocasiona uma série de danos ambientais também por essa grande quantidade de toneladas de caroços que são descartadas quando você vai coletar a polpa, né? E aí, nosso grupo tem uma infinidade de artigos publicados, né, com doenças cardiometabólicas, que a professora Cristiane até pode falar um pouco melhor para a gente, porque no nosso grupo nós temos uma linha de pesquisa que estuda as doenças cardiometabólicas e uma linha que estuda mais as alterações associadas com o sistema nervoso central, né? E aí eu fico na responsabilidade das ações centrais, e a professora Cristiane e as demais professoras com essa linha cardiometabólica. Cristiane, quer falar um pouquinho sobre essas propriedades? Sim, o caroço do açaí, né? O extrato hidroalcoólico do caroço do açaí é um extrato que a gente produz no laboratório graças ao professor Roberto. E a gente tem aplicação em diversos modelos experimentais, né? Quando a gente fala em modelo experimental, é um modelo que utiliza, né, um animal, que a gente submete a uma determinada doença e depois a gente faz o tratamento. Então, a gente tem modelos de hipertensão, de obesidade, de pré-eclâmpsia. Então, todos esses modelos, a gente usa o extrato hidroalcoólico do caroço do açaí. E ele tem mostrado muitas propriedades, né, propriedades vasodilatadoras. Ele relaxa o vaso, que acaba levando um efeito antipertensivo. Também tem uma ação muito importante no metabolismo da glicose e dos lipídios em modelo de obesidade. Então, ele melhora bastante, né, essas alterações metabólicas.
E na pré-eclâmpsia, né, que é um estudo da professora Daiane, mostrando também que as ratas, né, as mães, né, as ratas que estão grávidas, elas passam por um tratamento e mostram também um importante efeito na pré-eclâmpsia. Então, assim, a gente tem uma gama de estudos, né, publicados e que a gente está sendo produzido, mostrando todos esses efeitos. E mais recentemente, o estudo, a expertise da professora Grazielli no sistema nervoso central. Na questão da ansiedade, isso, né? Bom, vocês também fizeram testes com os ratinhos, né? Submetendo os animais aí a situações que geraram ansiedade, né? Eu queria saber como é que foram esses experimentos. Então, assim, só para iniciar, para a gente contextualizar, né? Esse projeto, ele foi orientado pela professora Ângela de Castro Rezende, né? E o coorientador foi o professor Roberto Soares de Moura. E ele foi desenvolvido pelo aluno Aniceu Kinga, que era o aluno de doutorado que estava envolvido nessa pesquisa, né? Que realizou grande parte dela também. Então, como é que nós fizemos isso, né? Porque o animal, ele não fala, ele não vai dizer para a gente que está ansioso, a gente não consegue, né, perceber isso através dessa análise, né? Então, o que nós fizemos inicialmente foi o quê? Tem diferentes situações de estresse, que é o que acontece com os seres humanos, né? Nós estamos submetidos diariamente a situações de estresse e o nosso organismo tem mecanismos para reagir a essas situações de estresse, né? Para se adaptar. Então, quando isso acontece de forma crônica, ou seja, se você for submetido a essa situação por um período muito prolongado, o nosso organismo ele vai perdendo essa capacidade que a gente chama de a resiliência do hipocampo, né? E aí a serotonina, que é um neurotransmissor importante, os receptores da serotonina, 5-HT1A, são muito importantes o quê? Para essa nossa capacidade de lidar com o estresse, e eles vão perdendo essa capacidade, né? A gente diz que perde a capacidade de resiliência do hipocampo, que é uma região cerebral muito importante para isso, né? Então, o que é que nós fizemos? Já tem dados da literatura que mostram isso de forma bem ampla. Foi um modelo de separação materna. Já está bem descrito na literatura que quando os filhotes são separados das suas mães logo após o nascer, então nós fizemos uma separação das mães, né? Os filhotes foram separados numa outra caixa 3 horas por dia durante 19 dias. A partir do segundo dia de vida até o dia do desmame, que foi com 22 dias de vida. Então, esse estresse da separação da sua mãe durante esse período, de ficar numa outra caixa, num ambiente isolado, sozinho, faz com que o animal, quando ele se torna um adulto, ele venha a desenvolver as alterações que a gente chama do comportamento do tipo ansioso, né? Então, esse foi o procedimento que nós utilizamos para induzir um estresse que fez com que esses animais, na idade adulta, desenvolvesse então ansiedade. Cristiane, quer complementar? É o que muitas vezes, né, acontece quando uma mãe precisa ir trabalhar, né, e aí ela deixa o filho e precisa ir trabalhar logo nos primeiros momentos, dias de vida. Então, é como se a gente mimetizasse algo que pudesse estar acontecendo no dia a dia, no nosso cotidiano, né, e os resultados mostraram que realmente, né, na fase adulta, os animais têm esse comportamento ansioso e o açaí tem efeitos, assim, bem, bem legais. Eles ficaram menos ansiosos com o extrato do caroço. Nós até fizemos uma discussão, né, contextualizando também o que a professora Cristiane falou, que muitas vezes, se a gente pensar no bebê que nasce muito prematuro, né, uma situação de prematuridade, que ele precisa ficar na incubadora por um período muito prolongado, e que ele fica afastado da sua mãe, né, por uma necessidade de emergência hospitalar. Então, é uma situação que seria, assim, uma situação bem semelhante ao que esse modelo demonstra, né? A criança fica separada do calor da mãe, da voz da mãe, que é o que ela conhece ali depois que ela sai do útero, né? Então, isso pode gerar um estresse que vai promover alterações no nosso organismo, que faz com que, na idade adulta, a gente possa vir a desenvolver esses transtornos de ansiedade, né? E aí, aquilo que eu tinha mencionado antes, o animal, ele não vai dizer pra gente, né? A gente percebe isso, então, através... Mas ele tem um comportamento. Isso, através de testes comportamentais. Tem testes que já estão bem descritos na literatura também, que demonstram pra gente se o animal tem um comportamento do tipo ansioso. E foi o que nós fizemos. Dá um exemplo, só pra gente entender. Tem um teste que nós utilizamos no estudo, que é uma caixa quadrada,
e ela é dividida em quadrantes e nós colocamos o animal ali dentro da caixa, um campo aberto, né? E, que é o nome desse teste. Aí a gente coloca esse animal na caixa e aí qual é o comportamento que a gente avalia? Quando o animal ele é ansioso, né? Para começar, o roedor ele tem muita curiosidade. Então, quando você coloca num ambiente diferente do que ele está acostumado, o que se espera é que ele tenha curiosidade de explorar todos os ambientes dessa caixa, né? Mas o que a gente observa quando o animal é ansioso? Ele vai ter um comportamento de ficar mais na periferia da caixa, ou seja, mais próximo às paredes e menos no centro, porque ele fica mais receoso, ele tem mais medo, ele se sente mais acuado de ficar ali no centro da caixa, que é onde ele estaria mais exposto, né? E nós observamos no nosso estudo que esses animais que sofreram a separação materna, eles tiveram um tempo no centro da caixa menor e um tempo maior na periferia, confirmando esse comportamento do tipo ansioso. E aí fizemos o teste do nado forçado também, que você coloca o animal num cilindro com água. Esse teste é muito utilizado também para avaliar o comportamento do tipo depressivo. Mas como que a gente pode avaliar a ansiedade nesse teste, né? A gente coloca ele num cilindro com água, que é um estresse inescapável, né? Ele não consegue escapar daquele local onde tem água. E ele é colocado ali e ele vai se movimentar, né? Ele começa a nadar para tentar sair. Então a gente vê o tempo de imobilidade. E um animal mais ansioso, ele fica mais agitado, ele se debate mais. Então o tempo de imobilidade dele é menor, né? Então a gente viu que os animais tanto ficavam menos no centro da caixa, como também se debateram mais nesse teste, o que mostrou para a gente que, de fato, esses animais tinham um comportamento do tipo ansioso, que foi revertido pelo extrato hidroalcoólico do caroço do açaí, que foi administrado nesses animais a partir do 76º dia de vida, né? Então, quando eles estavam adultos já, nós começamos a administrar o extrato e administramos por 34 dias até realizar esses testes de comportamento. Olha, sensacional. E vocês, esse estudo foi publicado, né, numa revista canadense. Eu queria que vocês falarem um pouco, deixar a Cristiane falar um pouco também. Qual é a importância, né? É importante a gente falar isso aqui, né? De ter uma publicação, das pesquisas brasileiras estarem sendo publicadas em mídias científicas estrangeiras, né? E queria que vocês falassem também um pouquinho, foi uma revista canadense, né? Como é que foi? Não só divulgar o nosso trabalho, né? Porque o objetivo, quando a gente gera um produto, né? O produto que a gente chama de artigo, é divulgar o trabalho, né, pela comunidade científica como um todo, mundialmente. É uma revista internacional, de alto impacto. Então, assim, quando a gente chama de alto impacto, ou seja, muitas pessoas, né, leem, acessam. Exato. Então, é uma maneira de divulgar. E também, assim, a longo prazo, né, de mostrar que é um extrato, né, que tem efeitos benéficos, não só na ansiedade, como eu falei, também em outros modelos, e quem sabe um dia produzir um interesse, né, ou da indústria, ou da indústria nutracêutica, de produzir, né, um produto de origem natural que a população possa ter acesso, né? Principalmente porque a gente está falando de um produto descartado, né? Um produto que é negligenciado, é descartado, não tem um descarte adequado, então acaba gerando um impacto ambiental negativo. Então, acho que o objetivo de publicar o artigo é isso, tornar ele conhecido e, quem sabe, um dia poder ser transformado em um produto e chegar nas prateleiras, né, de farmácias, enfim. Perfeito. Vamos falar um pouquinho mais disso no segundo bloco. Agora eu vou fazer um intervalo rapidinho. O Ciência e Existência volta já já. Não sai daí. Olá, estamos de volta com Ciência e Existência. No programa de hoje conversamos sobre o estudo da UERJ, que descobriu propriedades no extrato do caroço do açaí para o tratamento contra a ansiedade. Cristiane e Graziele, vocês deram um nome, né, em inglês para o extrato do caroço do açaí, que é o ASE, Açaí Seed Extract. Né? Ele vai ser patenteado e vão ser feitos testes em seres humanos, né? Eu queria saber se isso já começou, qual é a previsão aí para frente. Ele tem um depósito de patente, né, aqui no Brasil e também fora, né, nos Estados Unidos.
E assim, a nossa pesquisa, né, é uma pesquisa básica, ou a pesquisa com animais é o primeiro passo para que possam, então, ser feitos os ensaios clínicos e chegar, né, os testes clínicos, né, para que possa depois gerar um produto. Então, assim, no primeiro momento, a gente está na pesquisa básica com um depósito de patente, então significa que a longo prazo, né, esse produto pode ser patenteado e, posteriormente, os ensaios clínicos, né, que aí é uma etapa já final para gerar, né, um produto a ser comercializado. E aí como é que eles são feitos? São feitos em seres humanos mesmo, isso, né? Isso. É porque, na verdade, assim, é importante nós conhecermos bastante as propriedades farmacodinâmicas, né? Ou seja, os mecanismos de ação. Como que esse extrato promove esses efeitos benéficos? Nos diferentes modelos experimentais que nós estudamos, né? Ou seja, nas diferentes doenças, primeiro a gente estuda bastante essas ações, né, para ter bastante conhecimento de como ele promove esses efeitos. E aí, para que de fato a gente possa fazer estudos clínicos, aí a gente ainda precisa de fato do interesse da indústria, né, que eles, porque aí tem uma série de estudos farmacocinéticos, que são estudos essenciais, e são estudos que a indústria faz, né, em associação ali com o laboratório. E aí esses estudos são muito importantes para a gente saber de fato, biodisponibilidade, né, de quanto em quanto tempo a gente precisa administrar, toxicidade, vários fatores que são essenciais para podermos fazer testes em humanos com segurança, né? Então, esse interesse da indústria é essencial, né? A professora Cristiane comentou muito bem que nós temos uma solicitação de patente, né, em andamento com esse, na verdade, um modelo de estenose em idosos, mas é o mesmo extrato, com a mesma preparação, né, só numa utilidade diferente. E o professor Roberto Soares de Moura tem uma patente aprovada nos Estados Unidos, né? Então, ele tem uma patente já concedida com esse extrato. E nós temos um pedido de patente aqui no Brasil em andamento para tentar, que isso é uma coisa importante, é um passo importante para que a gente possa posteriormente avançar para os estudos clínicos, né? É interessante, e eu queria que a gente refletisse sobre a seguinte questão. O quanto isso interessa à indústria farmacológica, né, que é importantíssimo para o trabalho de vocês, né, e num momento em que a gente até dei alguns dados na abertura do programa, a ansiedade se torna uma doença. Não sei nem se o termo correto é doença ou um transtorno, né? Imenso no mundo, né? Quando a gente pega os números, é uma coisa impressionante, né? Então, isso desperta o interesse da indústria? Isso faz com que esses produtos sejam mais procurados? E outra questão também, eu vejo muita gente consumindo o remédio contra a ansiedade, mas vocês têm uma proposta que é de um remédio natural, né? Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre isso também. Em relação à indústria farmacêutica, eu acho que a gente tem que, em relação ao efeito na ansiedade, né, a gente temos esse artigo inicial, é importante. Agora a Grazielle, ela está fazendo estudos em doenças também neurodegenerativas, como o próprio Alzheimer, né, me corrija se eu estiver errada. Então, assim, para a indústria ter interesse, isso tem que estar bem alinhado, né, bem fechado. E é óbvio que para a gente, né, seria interessante a própria indústria entrar em contato. Assim, então, por isso, volto a dizer, a divulgação em artigo científico ela é importante, porque é o que chama atenção, né? A gente publica resultados que são muito favoráveis, né? Então, só depende da indústria farmacêutica, realmente. Em relação aos fármacos ansiolíticos, são os efeitos adversos, né? O fármaco que é utilizado para o tratamento da ansiedade, ele tem o bônus, mas tem o ônus, né? Ele vai tratar a ansiedade, mas ele pode gerar efeitos que podem acarretar em outros transtornos. Você poderia citar alguns, assim, por exemplo? Efeitos adversos, ansiolíticos? Efeitos adversos. Me ajuda, Grazi. Tem alguns efeitos gastrointestinais que podem acontecer. Às vezes ali você pode ter no início do tratamento, às vezes um período de insônia, né, que depois é corrigido. Sim. Alguns podem levar alterações de peso corporal.
Então, tem alguns efeitos que podem acontecer, alguns efeitos adversos. Né? E eles são muito procurados hoje pela população? Eu acho que, na verdade, nós temos que pensar duas coisas importantes, né, que eu sempre comento. Porque, por exemplo, se a gente quebra um tornozelo, você vai ao ortopedista, vai tomar um anti-inflamatório, vai fazer uso de, né, vai engessar, vai fazer o que for preciso. Então, acho que primeiro a gente tem que desmistificar a doença psiquiátrica. São doenças que precisam ser tratadas. O cérebro, como qualquer outra parte do nosso corpo, se tem uma desregulação, ela precisa ser tratada, né? Então, se os neurotransmissores eles estão alterados, se a gente tem um desbalanço do neurotransmissor, né, que são substâncias super importantes para o bom funcionamento do nosso cérebro, esse indivíduo vai ter que tratar. E muitas vezes a gente tem que pensar, de repente, na planta medicinal entrando como um coadjuvante também. Ele pode, no momento, se a pessoa tem uma ansiedade num grau mais elevado, ele poderia entrar ali em associação para depois, posteriormente, ele ser utilizado isoladamente. Então, não pensar, às vezes, nem só na utilização do extrato hidroalcoólico do caroço do açaí, mas ele em associação com o fármaco, porque o mais importante é a gente tratar adequadamente esses transtornos que trazem grande sofrimento para os pacientes. Então, acho que a primeira coisa é pensar que, de fato, precisamos tratar as doenças, né? As pessoas não terem vergonha de ir ao psiquiatra e de fazer o tratamento, né, de usar os fármacos, porque existe uma resistência muito grande a utilizar, mas nós estamos propondo uma alternativa, né, de uma parte do fruto que é descartada, que nós estamos demonstrando várias propriedades benéficas, né, como essa que nós encontramos na ansiedade, diferentes mecanismos importantes para tratar a ansiedade e até o momento não observamos efeitos adversos com o extrato hidroalcoólico do caroço do açaí. Então, assim, tem realmente uma perspectiva importante para tratar a doença sem efeitos adversos ou com o mínimo de efeitos adversos, né? Então, acho que, assim, é uma proposta muito interessante, de fato, que o Brasil é recordista em transtornos de ansiedade. Sim, né? Eu peguei uns números aqui para a gente conversar, né? A pesquisa da Fiocruz, divulgada em janeiro desse ano, 2024, mostrou um aumento de mais de 75% no consumo de ansiolíticos comparando os períodos pré e pós-pandemia, né? A pandemia teve um papel importante nisso aí. Trouxe mesmo, né? Desculpa. Saiu uma pesquisa até há pouco tempo, dizendo antigamente, há um tempo atrás, os medicamentos que batiam recorde de venda eram os medicamentos para doenças cardiovasculares. E pós-pandemia, os que estão batendo recordes de venda é para tratar transtornos psiquiátricos, como a própria ansiedade. Esse isolamento social, né, o que foi imposto ali pela urgência da pandemia, nós não estávamos preparados para viver uma situação tão estressante. Né? É exatamente o estresse crônico de ficar um período tão prolongado em suspenso, quando vamos poder sair, com medo de contaminar os nossos parentes, as pessoas queridas. Então, acho que isso trouxe realmente esse aumento de número de casos de ansiedade, né? E só destacar que, além da publicação dos artigos científicos, muito importante o papel que vocês fazem, né, da divulgação dos nossos trabalhos, porque eu acho que é isso. Nós precisamos divulgar muito, isso tem que ser muito amplamente divulgado, até para que a indústria possa se interessar, possa conhecer o trabalho que nós estamos realizando, além da solicitação de patente, né, para que nós possamos, de fato, realizar todos os passos necessários para conseguir caminhar com as pesquisas e, de fato, ajudar a população, que é o nosso interesse maior. Né? Uhum. Vocês acreditam que ele tem um potencial mercadológico? Sim. Acreditamos. Bastante. Sim. Que bacana. Eu queria perguntar para vocês também em relação a essa questão que vocês falaram dele de ser uma parte do fruto que é descartada, né? A gente tem produção suficiente no Brasil de açaí? O que vocês têm sobre isso? Estima-se que 300 mil toneladas por ano seja descartado de caroço. De caroço? Só o caroço. A produção de açaí, ela é uma das atividades mais importantes para o estado do Pará. E aí, por dia, ela atende um consumo de 440 mil quilos de açaí. Então, você imagina 440 mil quilos descartando o caroço. Geram toneladas. Então, acredito que, assim, tem muito produto e que está sendo negligenciado. Então, é uma forma de reaproveitamento. Uma das formas, como você até citou no início, que existem empresas pegando para fazer biocombustível.
enfim, mas gerar um medicamento a partir desse produto descartado, eu acho que só vai trazer benefícios, né? E a nossa produção no Brasil de açaí, ela é muito grande, ela é suficiente? Vocês acham que ela é impulsionada ali por uma mão de obra local? O que vocês conseguiram pesquisar sobre isso? Sim, porque o Brasil exporta, né? Exatamente, então, além do Brasil, consumo, o Brasil além exporta do consumo interno, açaí, né? Sim. Exporta açaí. E é porque nós podíamos até ter trazido um caroço para mostrar, assim. Porque para quem nunca viu, não tem nem ideia, né? A parte da polpa é realmente uma quantidade muito pequena. É um percentual muito pequeno do fruto. Então, assim, de fato, para você conseguir essas toneladas de açaí para o consumo interno e para o consumo externo, você vai descartar uma grande quantidade do caroço. Só para você ter ideia, 80% do fruto é caroço. É o caroço. A polpa, ela é junto com a casca aderida. Então, 20%, né, mais ou menos 20% é polpa e casca. Então, é muito pouco, né? O que é realmente o volume maior é o caroço. E isso aí, que a gente consome quando a gente... É porque aqui no Rio de Janeiro a gente toma aquele açaí doce, isso, né? Que é diferente do norte. Isso. Mas aquilo que a gente consome é só a polpa ou é polpa e casca? Geralmente é polpa, casca e junto. Porque casca. Fica quase impossível você separar. Porque é uma capa muito fininha ali que protege o caroço. Uma película, de fato, isso. E além do Brasil, tem a exportação... Além disso, Estados Unidos e China são países que também pesquisam sobre o açaí. Então, se você fizer uma busca rápida, você vai ver muitos artigos também com a polpa, principalmente. O caroço, nosso grupo é pioneiro. Olha, e aí que uma coisa importante para falar do extrato, né, é que ele é preparado, né, esse preparo que nós fazemos desse extrato, ele é justamente para extrair mais esses polifenóis que são os compostos benéficos, né? Então, lógico que se você pegar o caroço e fizer uma farinha, ele vai ter propriedades importantes, mas não terá, provavelmente, exatamente o mesmo conteúdo de polifenóis que a gente consegue extrair através desse método. E como que é esse processo, né, que vocês fazem? O que nós fazemos é um extrato hidroalcoólico, né? Então ele é 50% com água e álcool. E esse álcool, ele é essencial para, justamente durante um período de 10 dias, fique em agitação, para extrair bem esses compostos que tem no caroço, né? Então ele fica como se fosse de molho? Isso. Tá. A gente quebra o caroço, tritura, né? Para expor melhor tudo que está dentro. E aí, a partir disso, a gente faz o extrato. O extrato. E aí fica ali na agitação para extrair bem. Depois, removemos completamente o álcool, porque isso é uma pergunta que sempre nos fazem, né? Mas esse extrato é hidroalcoólico, então tem álcool. O álcool também pode promover alguns malefícios quando faz o tratamento. Não, o álcool é completamente evaporado. Depois a gente faz o processo de liofilização. Retira a água, retira toda a umidade. E aí sobra um pó mesmo que nós diluímos para fazer o tratamento. Então esse álcool é só para extrair os compostos, mas ele não vai estar na formulação final que é administrada aos animais, né? Então, no final, é um pozinho. É um pozinho. Que a gente dilui em água. Que nós vamos diluir nas concentrações, né, já determinadas ali pelos nossos estudos, para fazer os diferentes tratamentos. Olha só, que bacana. Meninas, parabéns. Muito obrigada pela entrevista aqui, pelo papo. Desejo muita sorte para vocês, que tudo dê certo e vai dar. E obrigada também a você que nos acompanhou. Gostou do programa? Quer rever? Acesse o nosso canal do YouTube e acompanhe a programação pelas redes sociais. TV Alerj, Canal do Povo. Até a próxima.